Muito boa tarde, queridos e queridas internautas, irmãos de Ideal Espírita. Boa tarde a você também que está vindo visitar a gente para conhecer o Espiritismo por meio desse programa Reflexões Espírita, analisando conceitos, o seu programa das tardes de domingo. Uma alegria poder recebê-los aqui e darmos seguimento a esse trabalho que temos feito aos domingos, trabalhando as leis morais, agora a lei de sociedade. A gente hoje está no programa de número 4, trabalhando necessidade de vida social, e hoje é o nosso programa 148, domingo 19 de março de 2023. Como o tempo passa rápido, não é verdade? Tomara que a gente possa aproveitar essa hora refletindo, analisando, compreendendo melhor o tema. Se você esteve com a gente no programa passado, não vai ser surpresa para você, mas hoje nós teremos uma resenha especial. Uma resenha especial. Vou deixar essa resenha para quem irá fazê-la ser anunciado pelo João Rocha, mas eu vou chamar agora aquela que o João costuma dizer que é a flor entre os espinhos. Fátima Mota, cadê você? Estou aqui, Hélio Tinoco, aguardando ansiosamente que esse trabalho se inicie, né? Agradecida, como sempre, por essa oportunidade. E é com grande alegria que estamos juntos aqui hoje, nós quatro, né? Esse quarteto tão especial. E agradecido também pela presença, agradecida também pela presença desses amigos que nos acompanham sempre, né? Então, as nossas resenhas são maravilhosas. A companhia de amigos queridos é sempre maravilhosa. A companhia da espiritualidade é certa, porque sem eles nós não conseguiríamos realizar esse trabalho. Então, com certeza será uma tarde maravilhosa, porque eles estarão todos conosco, né? Então, para dar continuidade a essa apresentação, eu vou chamar o meu amigo mineirinho, acho que ele é mineiro, acho que ele é mineiro, João Rocha. Olá, olá! Muito boa tarde a todos. Capixaba, amiga Fátima de Nascimento. Capixaba! Capixaba de Nascimento, mineiro de coração e residente do estado do Rio. Miscelânea, hein? Pois é, que alegria! 19 de março de 2023. O ano avança. O estudo do Reflexões Espíritas também avança. Eu não sei se vocês já estão sentindo aí uma brisa, né? É uma brisa que é um bater de asas vigorosas, não é? Daquelas asas que estão sobre a tartaruga, sobre o urso, no alto do totem. Nós estamos falando de quem? Diga, amigo João, Hélio. Oi. você falou no programa passado bafejar de luz. Inclua, inclua. Bafejar de luz, né? Que vai nos invadir neste momento. Eu estou falando de quem? De quem? Poderosa águia no alto do totem, Gonzaga, meu filho. Cadê você? Cadê você? João, eu tô congelado. Ah, não. Agora que ficou. Tá não. Não. Queridos internautas, boa tarde. Nós hoje vamos fazer com que vocês sofram um pouco, mas eu me comprometo que vou deixar espaço, né, de sobra para que o nosso trio fantástico, né, possa agir normalmente. Não vou ocupar muito espaço, porque o reserva não substitui o titular, senão em situações extremas, né? O aquele que não é o profissional, que é amador, ele também só olha e só aprende, mas
ele não pode substituir o profissional, né? Então, eu vou fazer o trabalho hoje, porém, deixando tempo suficiente para que eles possam deslanchar. Só que, ao invés de eu falar no final, vou falar no início, né? E dando prosseguimento ao trabalho do último domingo. Então, nós estamos aqui agradecendo a Deus por essa oportunidade, agradecendo a Deus pelos amigos aqui da tela, pelos nossos irmãos e amigos de telinha, agradecendo a Deus por você, querido internauta, e hoje, em especial, que Deus lhe dê bastante paciência nos primeiros 15 minutos, talvez menos, né? Bem, a prece inicial da última semana fomos eu e o Eric que fizemos. Eu vou deixar para o João e a Fátima agora. Hoje, aí escolhe quem quer fazer inicial, quem quer fazer final. Isso, perfeito. Então, aí nós vamos à prece logo e a Fátima faz a final. Então, vamos lá? Vamos embora. Senhor Jesus, sendo tu a água que dessedenta, e nós, os sedentos de paz, de esperança, de fraternidade, de amor, nós te buscamos, uma vez mais reunidos em teu nome, para que na tua presença o significado de chamarmos vibre em nosso sentimento como a obediência que necessitamos adquirir do seu evangelho redentor. Por isso te pedimos, mestre, que inspire o amigo Hélio, o amigo Gonzaga, a amiga Fátima e também a nós, a fim de que, sob a tua inspiração, o teu amor vibre na alegria do serviço a que ora nos apresentamos. Sejas conosco agora e sempre, que assim seja. Graças a Deus, que assim seja, Senhor. Graças a Deus. Bem, queridos internautas, nós vamos, então, agora partir para a resenha, né? Que ficou a nosso cargo. Volto a dizer, não será, ou não serão 15 minutos. O tempo vai ser um pouquinho menor. Vocês vão entender que é de suma importância a participação do nosso trio, não é isso? Com a sua fala, onde nós aprendemos muito, tanto eu quanto você, querido internauta, aqueles que estão conosco há mais tempo sabem por que eu digo isso, né? Pede de nós muita paciência, ainda que seja para ouvir o João Buelli e a Fátima todo domingo, paciência para estar aqui às 14 horas, né? Junto conosco, e assim nós vamos aprendendo. É o aluno na escola, né? A princípio, quando ele ainda é novo, criança, jovem, adolescente, ele é empurrado pelos pais, na maioria das vezes, para ir para a escola. Mas o resultado desse trabalho logo se faz sentir, não é isso? Assim que ele se liberta desse aperto dos pais, que ele tem o seu livre-arbítrio, nesse sentido de querer ou não querer ir para a escola, a gente vê que ele, então, quer continuar. Isso é fruto dos trabalhos iniciais dos professores aqui, representados pelo João, pelo Hélio e pela Fátima. Bem, nós, como o Hélio muito bem disse aí, é o nosso programa número 148, né? Nós estamos trabalhando Lei de Sociedade, na parte 1,
Necessidade da Vida Social, e este é o programa 4. Eu, não contrariando, quem sou eu para contrariar os espíritos que dizem que a lei mais importante é a última, é a décima, né? Lei de justiça, de amor e caridade, acho que é essa mesmo, né, João? De amor, justiça e caridade, porque ela, no fundo, ela resume todas as outras. Eu ousaria dizer, né, se vocês assim o permitirem, que esta lei de sociedade, ela é a mais importante, segundo alguns aspectos. Primeiro, ninguém evolui sozinho. Né? E a evolução é o nosso objetivo maior encarnado aqui na Terra. O trabalho, evidente, ajuda ao Criador nos seus projetos, né? Mas tudo isso engloba e vai fechar com a nossa evolução. A prática da caridade vai fechar tudo na nossa evolução. O segundo é exatamente a prática da lei da caridade que nós acabamos de falar, que ela só vai acontecer no meio social. Não existe caridade do João lá em Tombos, ou em Pôrcula, ou em Teruna, não sei. Vocês viram que ele, né, é de 3 estados aí, né? Então, não sei de onde o homem é. Mas ele lá da cidade dele, fazer caridade, eu com dificuldade aqui, ele me ajudar. Ah, mas a prece ajuda. Sim, ajuda muito, ele pode fazer de lá. Mas não é só isso. Se eu estou com fome, se eu estou precisando de alguma ajuda material, ele só vai fazer isso estando presente. E aí vem o relacionamento social, vem a convivência nossa em sociedade. Dito isso, nós vamos trazer um pouco do que eles falaram no último programa, para que eles possam, então, depois dar continuidade para nós, queridos internautas. Bem, nós vimos lá, né, na resenha da Fátima, e depois o trabalho do João e do Hélio, que Deus não deu ao homem, né, a palavra e todas as outras faculdades, senão para que nós pudéssemos nos relacionarmos, ou seja, vivermos em sociedade. De que adiantaria eu ter a palavra e outros dons para viver isolado numa caverna, ou numa praia, ou numa casa de campo, não importa onde, de que adiantaria isso? Uma das coisas mais importantes do espírito, para o espírito, é ele utilizar plenamente todos os recursos que lhe são destinados, que são a ele entregues pelo Criador. É evidente que estamos falando de espíritos perfeitos. Nós fazemos o que podemos, mas, diante da nossa imperfeição ainda, podemos dizer que nós utilizamos dos recursos que Deus nos dá, Deus nos oferece uma pequena parcela. Mas dentro desta visão
de utilizar esses recursos, ainda que eu utilize pouco, dentro do meu limite, é o suficiente para que possamos caminhar, evoluir, estarmos bem com as leis divinas. É uma das... O telefone tocou aqui, gente. Uma das coisas mais importantes para nós é exatamente aproveitarmos esse recurso. O tempo é um desses recursos e é o principal. Tem um pensamento que nos diz o seguinte: nada nos aborrece tanto quando nós chegamos na espiritualidade do que o tempo perdido. Então, nós precisamos exercitar isso, de utilizar os recursos. E, para isso, também a vida em sociedade. A vida em sociedade. Então, isso é fundamental. Então, como um dos nossos objetivos aqui na Terra é a evolução, e o único jeito de caminharmos é estarmos juntos, como foi visto na reunião, no estudo passado, né, no programa passado, né, nos entendendo como, primeiro, que estamos no mesmo nível de evolução. Porém, cada um tem a sua missão. É por isso que ninguém sabe tudo. Ninguém sabe tudo. O João tem a missão dele. Aqui no grupo, por exemplo, o João tem a missão dele, o Hélio tem a dele, a Fátima, e eu, uma missãozinha pequena, mas tenho também a minha missão aqui. Então, juntando os quatro, a gente consegue levar o programa de forma a agradar você, querido internauta. Isso é a vida em sociedade. Vocês talvez não saibam, mas em um momento o João cede. Em outro momento, quem cede é o Hélio, no outro eu e no outro a Fátima. Isso faz com que a gente caminhe, com que a gente evolua. Por que isso é importante? Porque o que nos atrapalha no meio social é aquele probleminha que os espíritos dizem, né, como principal, a doença principal do espírito, que é o egoísmo. E, evidentemente, vem as filhinhas ou os filhos do egoísmo, o personalismo, né, o orgulho, a vaidade. Tudo isso é o que nos atrapalha na sociedade. E nós precisamos ir extirpando isso de nós gradativamente para sofrermos menos. Para nos demonstrar o que a gente falou nesse início, eu vou pedir permissão à dona Fátima para copiá-la numa história. Só que eu não vou contar, eu vou ler, porque eu não tenho a capacidade que ela tem de contar histórias, assim como eu não tenho a capacidade do João de fazer as suas belas poesias no final do programa. Então, nós trouxemos para nós, eu sei que vocês já conhecem, todos nós conhecemos, mas eu queria chamar a atenção para o seguinte: cada peça dessa, nós podemos nos colocar no lugar dela. Em algum momento de uma das nossas reencarnações, nós vamos nos colocar no lugar de uma dessas peças. E nós vamos ver que a historinha, no final, ela nos traz um final feliz.
ou seja, nós aceitamos o correto, o que não é comum, o que não é comum. Mas é para a gente ver que é possível, isso é importante. Então, nós trouxemos a história, e a Fátima vai poder me ajudar depois, né? Quem é mais o importante? O martelo, o serrote, o parafuso, a lixa, o metro, a plaina ou a chave de fenda em uma oficina? Em uma oficina. Então, começa a história. Gente, vocês me perdoem que eu vou ler mesmo, tá? Exatamente para não perdermos nada, porque eu não sou a Fátima. Então, começa a história assim. Contam que numa carpintaria, quando todo o trabalho havia acabado, as ferramentas começaram a conversar entre si e criaram uma estranha assembleia. Foi uma reunião de ferramentas para acertar as suas diferenças. Elas discutiam para saber qual delas era a mais importante para o carpinteiro. Gente, conosco, em relação a essas ferramentas, qualquer semelhança, nós diríamos que é mera coincidência, né? Então, não se assuste, nós estamos falando isso para ninguém, não, tá bom? Um martelo logo exerceu a presidência e começou. Eu sou o mais importante para o carpinteiro. Sem mim, os móveis não ficarão em pé, pois sou eu quem martelo os pregos. Mas os participantes lhe notificaram que teria que renunciar. A causa fazia demasiado barulho e, além do mais, passava todo o tempo golpeando. O serrote logo quis dar a sua opinião. Você, martelo, você não pode ser. Seu barulho é horrível. É ensurdecedor ficar ouvindo toque, toque, toque. O mais importante sou eu, o serrote. Sem mim, como o carpinteiro serra a madeira? Eu sou o melhor. O mais importante sou eu. O martelo aceitou a sua culpa, mas pediu que também fosse expulso o parafuso, dizendo que ele dava muitas voltas para conseguir algo. Diante do ataque, o parafuso concordou, mas, por sua vez, pediu a expulsão da lixa. Dizia que ela era muito áspera no tratamento com os demais, entrando sempre em atritos. Não, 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 falou a lixa. Eu, sim, sou a melhor. Se não fosse eu, os móveis não seriam tão lisinhos e perfeitos. Eu sou a mais importante. Mas, no final, a lixa acatou a ponderação com a condição de que se expulsasse o metro, que sempre media os outros segundo sua medida, como se fora o único perfeito. Ah, não, que absurdo, disse o metro. Eu sou o mais importante. Sem mim, os móveis ficariam tortos. O carpinteiro nem saberia a medida. Eu sou o mais importante. Ah, mas não é mesmo, disse a plaina. Sou eu quem deixa tudo retinho e tiro as imperfeições da madeira. Eu, sim, sou a indispensável. Nada disso, disse a chave de fenda. Se não fosse eu, como o carpinteiro iria apertar os parafusos?
Eu, sim, sou a melhor. As ferramentas ficaram discutindo até o dia amanhecer. Logo cedo, o carpinteiro chegou para trabalhar. Colocou sobre a mesa a planta de um móvel, junto o material e iniciou seu trabalho. Utilizou o martelo, o parafuso, o serrote, a lixa, o metro, a plaina e a chave de fenda. Finalmente, a rústica madeira se converteu num fino móvel. O carpinteiro usou todas as ferramentas. Usou o serrote, o martelo, o esquadro, a lixa, a plaina, os pregos, o martelo, a chave de fenda e a cola e o verniz para deixar o móvel brilhando. Enfim, ele acabou. Chegou o fim do dia, o carpinteiro estava cansado, mas feliz com o que tinha feito. Seu trabalho com as ferramentas tinha ficado ótimo. O carpinteiro foi para casa. Quando a carpintaria ficou novamente em silêncio, as ferramentas retomaram a assembleia, reativando a discussão. Só que agora elas ficaram admirando o que tinham feito todas juntas com o carpinteiro. Sabe o que elas fizeram? Um altar de igreja, e tinha ficado lindo. Elas chegaram a uma conclusão. Todas eram importantes aos olhos do carpinteiro. Ele usou todas, sem exceção de nenhuma, e o móvel tinha ficado lindo. Elas descobriram que quando todas trabalham juntos, tudo anda melhor. Foi então que o serrote tomou a palavra e disse: senhores, ficou demonstrado que temos defeitos, mas o carpinteiro trabalha com nossas qualidades, com nossos pontos valiosos. Assim, não pensemos em nossos pontos fracos e concentremos-nos em nossos pontos fortes. A Assembleia entendeu que o martelo era forte, o parafuso unia e dava força, a lixa era especial para limar e afinar as asperezas, e o metro era preciso e exato. Sentiram-se, então, como uma equipe capaz de produzir móveis de qualidade. Sentiram alegria pela oportunidade de trabalhar juntos. O mesmo pode ocorrer com nós, conosco, né? Os humanos. E agora, com isso aí, né? Vamos imaginar, nos imaginarmos, lixa, prego, martelo, parafuso. Como não podemos ser tudo isso numa encarnação só, não é isso? Vamos pensar em várias reencarnações, evoluindo e aprendendo. E deixo agora, entrego o fantástico, eu diria assim, a bomba, né? A bomba para destrinchar isso. Está com vocês. Deixa eu ir. Posso ir? Pode. Eu acho que faltou não vou dizer exatamente uma ferramenta. Se bem que é uma ferramenta, não exatamente como essas ferramentas que o Gonzaga trouxe na sua história, mas faltou a ferramenta que identifica o Gonzaga, que é o bombril. Mil e uma utilidades. Não é verdade? É reflexões espírita, é espiritismo em foco. Enfim, café com Kardec, almoça com Bezerra, chama com Jesus. Exatamente. Então, é mil e uma utilidades. É muito interessante o Gonzaga trazer essa história como reflexão, porque ela vem de encontro, na verdade, a uma questão que nós olhamos muito pouco para ela, não é? Nós já falamos aqui em outros programas que
existe em nós um mecanismo de defesa chamado projeção. Eu só vou mencionar aqui o aspecto negativo da projeção, porque, lógico, eu quero dar foco no aspecto positivo da projeção. Né? Então, a projeção diz que tudo que está no outro, tudo que me incomoda no outro, está em mim. Então, se alguém tem lá uma fala que me incomoda, que me faz sentir mal, me inquieta, me perturba, significa que o conteúdo daquela fala, de alguma forma, existe em mim. E se a pessoa se comporta, ou se veste, ou toma uma atitude, aquilo, né, mexe, me agita, me perturba, significa que aquilo está em mim. Então, esse é o aspecto negativo da projeção. O aspecto positivo, por exemplo, aí vou citar o Hélio aqui, certo? O Hélio é alguém que navega com muita facilidade pelos textos que ele estuda. Né? Então, o Hélio cita as cartas de Paulo, o Hélio cita questões do livro do Espírito, livro dos Espíritos, o Hélio cita capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo. Então, a gente percebe que o Hélio tem uma familiaridade, né, em navegar por esses textos, e isso nos deixa admirados. Na verdade, pois bem, essa capacidade que o Hélio tem, aqueles que se admiram dela, eles possuem em si o princípio. Se eles se esforçassem, estudassem, se dedicassem e etc., né, eles atingiriam o grau de desenvolvimento que eles observam no Hélio. O que, que o Hélio fez? O Hélio pegou esse princípio, se esforçou, estudou, botou em prática. Certamente, a primeira vez que o Hélio falou em público, nem de longe deve ter sido como é o Hélio hoje falando em público, depois que ele já domina a arte da oratória, de montar o texto, fazer o roteiro, os slides, etc. Né? O Hélio lá do primeiro momento não era o Hélio de hoje. Mas aquele Hélio lá do primeiro momento foi um germe, um princípio que o Hélio desenvolveu para chegar aonde está. Então, presta atenção. Quando alguém diz assim, nossa, o Hélio tem o dom da palavra. Para a pessoa que fala isso, ela não faz, primeiro, a menor ideia do esforço, da dedicação, do compromisso que o Hélio estabeleceu consigo mesmo para estar onde ele está hoje como orador. Segundo, quando a pessoa fala isso, ela está se colocando numa posição em que ela não quer se desenvolver. Porque é como se ela dissesse assim, eu jamais vou chegar nesta reencarnação na mesma desenvoltura que o Hélio, que tem o dom da palavra, chegou. Isso, meus irmãos e irmãs, no desenvolvimento humano, na vida em sociedade, é crucial. É crucial. Se eu me permito, e aí vou citar o Gonzaga numa das mil e uma utilidades dele. O Gonzaga, já aposentado, já trabalhador espírita, nesse rendezvous todo que ele faz na vida dele, o Gonzaga reservou um tempo para estudar francês. Numa altura da vida em que muita gente olharia para isso e falaria assim, ah, eu estou velho, eu não dou conta, vou deixar para a próxima. Minha cabeça já está cansada, sabe? Enquanto isso, nós vemos o Gonzaga que não estou jogando confete, não estou rasgando cedo, eu estou falando da realidade. Né? Eu não estou criando aqui, a gente brinca da poderosa águia no alto do totem, mas eu estou falando da realidade. O Gonzaga sentiu vontade de aprender algo e não permitiu que a idade, o cansaço, o impedissem. E é aí que essas ferramentas que ele cita, o martelo, o parafuso, o serrote e tal, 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 é isso, gente. Né? Os espíritos vão falar disso na codificação. Nós não temos todas as faculdades. Por isso a necessidade da convivência social, porque um estimula o outro, um influencia o outro.
uma ferramenta inspira a outra a se desenvolver. Não é? Então, quando a gente vê alguém fazer algo que nós ficamos admirados com aquilo, acreditemos, aquela admiração significa que aquilo que nós vemos mais desenvolvido na pessoa por quem sentimos admiração, o princípio está em nós. Se nós nos dedicarmos a desenvolver, daí a um tempo, não sei se nessa reencarnação, na próxima, ou daqui a duas ou três reencarnações, nós atingiremos aquele grau de desenvolvimento que nos causou admiração. Uma coisa que as pessoas não pensam é o seguinte. Bem, Jesus é o governador espiritual do orbe e o modelo e guia da humanidade, não é isso? Muito bem. Pense no melhor físico que você puder imaginar. Jesus dá banho nele. Pensa no melhor químico que você puder imaginar. Jesus dá banho nele. Jesus conhece. Pense no melhor sociólogo, no melhor psicólogo, no melhor historiador. Pense no mecânico. E Jesus conhece tudo isso. Percebemos? Um dia nós também vamos ser assim. Primeiro, eu gostaria de dizer que já passei a responsabilidade das historinhas para ele. Né? Ele fala que ele não tem capacidade de contar a historinha, mas ele escolheu perfeitamente a historinha para esse momento. Né? E o João completou muito bem em relação a essa questão das ferramentas. Eu lembro que mamãe falava comigo assim: Fátima, se você quer aprender alguma coisa e você acha que você não é capaz, né, quer aprender piano, mas você acha que você não consegue tocar bem, começa nessa encarnação para você já ir adquirindo mecanismos para depois, no plano espiritual e na próxima, você trazer consigo essa aptidão, ou o germe dessa aptidão. E eu estou aqui observando o quadro da Delma, do Kardec. E eu vou contar um segredo para vocês que eu nunca contei. Nós combinamos uma vez de que assim que terminasse a pandemia, que nós iríamos nos encontrar em Itapiruna, não combinamos? Para um almoço, para a gente se confraternizar pessoalmente. E eu faço aula de pintura em tecido, só que eu não tenho talento. Eu estou tentando adquirir ferramentas para a próxima. O que que eu fiz? Eu pintei 4 paninhos de prato. Comecei a pintar os 4 paninhos de prato para que o dia que a gente fosse almoçar juntos, eu pudesse entregar para que vocês presenteassem as esposas. Os paninhos de prato estão guardados aqui em casa. Porque, primeiro, nós não nos encontramos. Segundo, porque eu vi esse quadro maravilhoso de Kardec e falei, Hélio, que coisa linda. Um quadro pintado assim, tão perfeitamente. Hélio falou, foi Delma. Quando o Hélio falou, foi Delma, falei, Jesus do céu, se eu chegar com esse paninho de prato pintado. Enfim, eu tenho certeza que ela aceitaria de coração, né? Porque teria sido feito com carinho. Mas é uma inspiração para mim. Olhar esse quadro de Kardec, continuar pintando meus paninhos de prato, e um dia, que não seja nessa encarnação, mas que seja numa próxima, eu adquiri esse dom que eu acho muito bonito. Então, se nós chegarmos a um ponto da nossa vida, eu vou aposentar para descansar. Eu, às vezes, me pego falando essa frase. Eu fico planejando,
Já estou nos meus 50 e planejando tirar a licença especial da matrícula, que eu já tenho 30 anos de magistério. E eu falo, agora que eu vou me aposentar na matrícula de 40 horas, eu vou descansar, eu vou ter um tempo para mim, eu vou poder viajar para ir ver meus filhos que moram fora. Só que isso é um ledo engano. Porque você não vai poder viver nesse descanso. Você não vai poder viver viajando e indo ver os filhos todas as horas que você quer. Porque às vezes você vai estar sem dinheiro. Às vezes você sabe que vai incomodá-los ao invés de ajudá-los, porque eles também querem ter a individualidade deles. E a ociosidade cansa. Então, a gente precisa dessa vida em sociedade e essa vida dinâmica, não que seja errado aposentar, não. É muito saudável e justo você trabalhar um tempo da sua vida, se dedicar ao seu trabalho e ter o direito à sua aposentadoria. Mas nós não podemos pensar em nos isolarmos e vivermos num descanso, entre aspas, eterno, porque isso não existe. Isso vai ser um enfado para nós, né? A gente vai conseguir nos primeiros dias, depois a gente vai querer uma ocupação, porque é da nossa natureza. É essencial isso aí, né? Então, é importante, porque aqui fala que esse isolamento, na resposta de Kardec, né, quando ele pergunta na questão 769, concebe-se que, como princípio geral, a vida social esteja na natureza. Mas, uma vez que também todos os gostos estão na natureza, o que será condenável o do isolamento absoluto, desde que cause satisfação ao homem? Se é um gosto do homem, né? Kardec pergunta, não seria natural? Já que o gosto, as aptidões, os gostos são características da natureza humana. E olha a resposta dos espíritos, satisfação egoística ou satisfação egoísta, né? Então, nós não podemos nos isolar, não sermos produtivos, porque se nós tomarmos essa decisão, nós iremos arcar com essa decisão nesta vida e nas próximas que virão. Então, que reflexões profundas, né? Como é que a gente pode pensar em conceitos e analisar os conceitos? Estava ouvindo o Gonzaga na história que ele contou, muito interessante, e eu vou perguntar para os companheiros que estão com a gente na telinha. João, você já tentou tirar uma caixinha de energia, aquela capinha da tomada, sem a chave de fenda, usando uma faca? Pegou uma faca emprestada? Não dá. Não dá. Ou quando dá, dá muito trabalho. Até arriscado cortar a mão, não é? É verdade. Cada ferramenta precisa ser utilizada naquilo que ela traz de benefício. Então, a história do Gonzaga. Todos nós temos algo a beneficiar com o progresso. E aí eu fiquei pensando, quando o Gonzaga disse que cada ferramenta traz as suas qualidades, eu fiquei pensando que nas leis morais também, todas elas, que vão culminar na lei justiça, amor e caridade, você fica pensando, sem me associar, como é que eu vou aprender, como é que eu vou externar a justiça? Se não for para com o outro. Claro, pode ser auto-justiça, mas para com o outro. Como é que eu vou amar? Como é que eu vou trabalhar a caridade se eu não passar pela lei de sociedade? Então eu penso que todas elas se completam, fazem parte. E aí a história de Gonzaga bateu com o comentário de Kardec na questão 768, que diz que o homem, nenhum deles possui faculdades completas. Mediante a união social é que elas, umas às outras, se completam, para lhe assegurar o bem-estar e o progresso. Então veja, cada um de nós pode se colocar na vida como sendo ferramenta útil de ajudar no progresso. Então, nós temos uma responsabilidade. Somos convidados a essa responsabilidade. E não podemos furtar dessa responsabilidade. Então, a ideia qual é? A gente tentar encontrar
nessas três perguntas de Kardec, porque a proposta era fazer um resumo desse item para a semana que vem começarmos na vida de isolamento, voto de silêncio, já o Gonzaga introduziu, o Fátima também leu até a questão, 769, mas olha bem, a gente precisa entender. Não deu resposta toda. Não deu resposta, deixou o pessoal com água na boca, mas é isso mesmo. Só para introduzir o programa semana que vem. Agora veja aqui, veja comigo. Então, nós precisamos uns dos outros para evoluir. É nessa compreensão que eu combato o orgulho, o egoísmo, a vaidade, a falsa ideia de ser superior a alguém. Então, quando eu entendo que eu preciso de todos, e todos, quaisquer que sejam, têm um contributo para me dar, por mais que esse contributo seja para me dizer assim, Hélio, não vem por esse caminho. Porque essa ferramenta que eu utilizei machucou meu dedo. Vai buscar a chave de fenda. Tira a caixinha, tira a tampa da tomada, mas pega a ferramenta. Então, a gente começa a perceber que todos nós somos úteis. Eu vou só concluir, porque o nosso tempo está avançado, questão 622. Quando Kardec perguntou aos Espíritos Superiores se Deus envia homens que possam revelar a sua lei para a humanidade, para que ela avance no progresso. E a resposta foi assim, indubitavelmente. Sem dúvida alguma, em todas as épocas da humanidade, Deus envia Espíritos Superiores para que eles possam ajudar a humanidade a progredir. Se você buscar o livro, faça isso você que está em casa agora, esse Espírito Superior é com S minúsculo. Não são aqueles puros que alcançaram a evolução, mas são aqueles que têm alguma superioridade. E se eu as tenho, eu preciso dividir. A minha ferramenta tem que ser usada para esse móvel da história, né? Todos eles, acabado, utilizado, muito bem feito, onde todos nós podemos dar seguimento, dar um contributo. Devolvo a Gonzaga, para a Fátima, para o João. Ah, Gonzaga, um minutinho antes. Ô, Fátima, semana que vem, eu abri a agenda para te falar isso. É aniversário do Grupo Espírita, do Fraternidade Espírita Humberto Campos. A gente vai estar em Itaperuna. Vou na quarta-feira para fazer a palestra lá no Amor à Verdade. Quem sabe a gente não combina um almoço? Não. Tem que ser no serve-serve. A gente depois combina os bastidores. Quarta-feira que vem. Depois de amanhã. Vê se esse almoço desencanta. Quem sabe? Mas eu quero o toalhinho de prato. Eu quero os paninhos, hein? Eu gostaria de lembrar aqui muito interessante. Isso aí, eu ia falar sobre isso também. Deixa eu me situar aqui, porque a idade, né, apesar de estar animado até o último momento, né, algumas coisas já falham. A vista é uma delas, a audição é outra, né? Muito bem. A Fátima vem nos lembrar que nós precisamos nos reunir em qualquer uma dessas cidades. Pode ser Pocinho, pode ser Vila Velha, pode ser a Peribé, pode ser Itaperuna, fica à vontade. Né? Eu queria lembrar que, na verdade, o curso de francês é o que a Fátima falou, né? Eu estou me burilando para, na próxima encarnação, eu ter facilidade com um fenômeno chamado línguas. Nem a portuguesa eu sei direito. Então, o francês foi bom para não deixar... Fala a verdade, você já está se burilando para nascer na França. Você não é bobo nem nada. Assim com o codificador, assim com o codificador. É. Mas o objetivo é exatamente exercitar a memória. Tudo isso está ligado à atividade, O João falou um negócio muito interessante sobre o fato da admiração. Eu vou demorar um pouquinho, mas eu achei interessante reforçar essa fala do João. Vocês já devem ter visto isso. Ou talvez até assim como eu, também podemos já ter até agido igual isso que a gente vai falar. Você vê uma pessoa de muleta com um pé amputado ou uma perna, pegando uma cesta básica ou algumas cestas básicas e subindo o morro,
de muleta, né? Hoje tem perna mecânica e tudo, mas de muleta, subindo o morro, que às vezes não tem condições de colocar uma perna mecânica, para entregar a cesta básica. Não falta uma reunião do Centro Espírita. E aí, o outro, que estamos com as pernas perfeitas, estamos de casa, falamos assim, olha, eu admiro fulano, nesta condição e fazendo, praticando a caridade, melhor do que quem tem as duas pernas normais. Normalmente, não estou dizendo que não acontece, normalmente, as pessoas que admiram isso, têm essa admiração, nunca nesta encarnação vão executar. Ele só admira. Eu admiro fulano que faz isso. Olha, é um trabalho e tanto. Mas só fica na admiração. A fala do João, eu acho que estava nesse sentido. E eu quis reforçar, porque isso eu já observei, né? Até em mim mesmo, essa dificuldade. Você admira uma pessoa que tem uma dificuldade, que vence essa dificuldade na prática do amor ao próximo, mas você é incapaz de fazer a mesma coisa. Isso é importante, né? A outra coisa que a gente gostaria de falar, que é uma prova de humildade, que aí foi o Hélio que tocou, é nós entendermos, no meio social, que aquela tarefa é do João, aquela tarefa é do Hélio, aquela tarefa é da Fátima, não é minha tarefa. Porque, na maioria das vezes, não estamos dizendo aprender, estamos dizendo executar, assumir. Na maioria das vezes, eu quero ser professor, como a Fátima, quero ser pedreiro, quero ser motorista de aplicativo, motorista de caminhão, jogador de futebol, quero fazer tudo isso. Quando essas atividades estão no meio social, eu quero fazer todas. E eu, às vezes, não permito que o João, que é perfeito, por exemplo, ao dirigir o seu carro de aplicativo, que ele faça isso. Eu tomo o volante da mão do João e vou dirigir mal e porcamente, como diriam os nossos companheiros, porque eu não tenho a habilidade do João. Este jogo, essa sociedade das ferramentas, nos representa isso, e que o Hélio falou, cada um tem a sua função. Eu tenho que ter a humildade suficiente para dizer assim, o programa computador deu pau, o programa aqui travou, olha, faz isso aqui para mim, Gonzaga? Não. Isso aí, vamos chamar o João? O João é o entendido nisso. E chama-se o João para executar. Não. Eu digo, eu faço. Vou lá e pego, não consigo, pioro mais a situação. Porque exatamente é a falta de humildade. Esta humildade eu tenho que ter. Essa tarefa é do João, essa tarefa é do Hélio, essa tarefa é da Fátima. Essa tarefa é sua, querido internauta. Porque você se especializou nela. Você veio nesta encarnação com o dom para desenvolver o dom naquela em dirigir, em consertar computador, em dar aulas, e não eu. Então, eu preciso ter a humildade no meio social para isso. Aí, se vocês quiserem falar mais alguma coisa, eu acho que cabe. Só um comentário rápido. Então, nenhuma das funções, a exemplo da história das ferramentas, é mais importante que a outra. Todas elas, o motorista de aplicativo, ele vai o professor para dar aula que vai educar o aluno. Pronto, todos são importantes. Não é? Então, essa ideia de ser melhor, de ser pior, é algo que a gente deve desprezar e oferecer o que nós temos para oferecer de melhor aquilo
nós temos. Agora, só para voltar rapidinho, que você falou no primeiro momento, Gonzaga. Então, eu admiro o João, admiro a oratória do João. Nessa encarnação, talvez eu não tenha força para começar a desenvolver esse talento. Mas esse desejo vai ficando cada vez mais forte na lei de progresso, até que um dia eu decido ler, estudar, praticar, para também ter a minha habilidade. Então, todos nós estamos no melhor momento da vida. Esse é o nosso melhor momento, onde eu estou sentado diante do computador, ouvindo as leis morais da visão espírita e me questionando para analisar conceitos. É essa a função do programa. Então, eu posso, entendendo agora que a vida social é importante, usar das minhas ferramentas de relacionamento para melhorar minhas relações com as pessoas e fazer essa troca tão necessária. Mas agora é a hora, hein? É, estou olhando aqui, estamos passando. Mas tinha muito assunto ainda para falar sobre isso, mas vai ficar na saudade aí dos queridos internautas. E ao longo dos outros temas, a gente pode voltar gradativamente a isso aí. Uma das coisas principais é nenhum de nós aqui construiu a sua própria casa. Nenhum de nós faz o pão que come. O padeiro é importantíssimo, tão importante quanto o médico, porque o médico come o pão que o padeiro faz. Então é importante isso. Como médico, ele é o mais importante, mas como o padeiro, como para servir o pão, para fazer o pão, o padeiro é mais importante que o médico. Então, são essas visões que nós precisamos aprender a ter no meio social. E assim sermos mais justos, né? Nenhum preconceito. Pode falar, João. E na verdade, né, Gonzaga, nós, acho que uma visão que a gente precisa ter de espiritualidade é o seguinte: o padeiro está numa necessidade de aprendizado naquela profissão. O médico está numa necessidade de aprendizado naquela profissão. Uma pessoa que tem paralisia cerebral está numa necessidade de aprendizado nessa condição. Uma pessoa que desenvolve depressão está numa necessidade de aprendizado nessa condição. É essa visão que nós precisamos ter para derrubar em nós os preconceituosos que nós precisamos desconstruir, de olhar e achar o médico é melhor do que o gari. Né? E eu que não tenho depressão sou melhor do que quem tem depressão. Muito bom. Então, nós podemos encerrar. Vamos agradecer a Deus e a Jesus pela oportunidade da tarde de hoje, pedindo desculpas a você, que é internauta, mas eu garanto que vai demorar muito tempo para eu voltar a fazer a resenha, porque eles não deixam também, né? Eles não deixam, né? Eu sou a ferramenta, realmente tem que ficar de lado, né? Estamos agradecendo ao IDEA, que é Deus e Jesus, ao João, ao Hélio e à Fátima, companheiros de telinha, a você, querido internauta. E quem vai fazer a prece final é a Fátima, ela vai ficar por último, que o João já gosta de começar, né? Então vamos lá. Meu irmão, minha irmã. Minha irmã, meu irmão, preste muita atenção. Viver em sociedade é o cenário da evolução. O mineral sente atração. O magnetismo está no vegetal. O animal escuta e cheira, mas só o homem fala e tal. Temos muitas faculdades, algumas desenvolvidas, outras latentes. Para desenvolvermos todas elas, necessitamos ser prevalentes. Isolados, não prosseguimos no fluxo da evolução. Nos tornamos estacionados, às vezes até na contramão. Minha irmã, meu irmão, preste muita atenção. Um dia nos trataremos a todos como autênticos irmãos. Para nos sentirmos irmãos, só há um caminho que conduz. E todos nós já sabemos, é o Evangelho de Jesus. Queria agradecer a parceria dos companheiros, a alegria dessa tarde, do reencontro, e pedir a Deus que nos abençoe a todos, você internauta, que a gente saia daqui motivados, né, a nos mantermos firmes nesse projeto de melhoria moral. Um abraço carinhoso a todos, um bom final de domingo, uma semana de muita luz e muita paz a todos nós. Fátima, com você.
Agradecer, como sempre, né, essa oportunidade, agradecer essa doutrina que é maravilhosa, que é esclarecedora, que agrega, que nos faz compreender a nós mesmos e as circunstâncias que chegam até nós. Então, é só motivo de alegria e agradecimento. Agradecer também esses companheiros que nos assistem, são companheiros fiéis, né? Então, nós vamos fazer a nossa oração, agradecendo ao Pai Celestial por tantas bênçãos concedidas sobre todos nós. Que possamos, Senhor Jesus, mestre, amigo, irmão e companheiro, nos momentos de dor, acessar, Senhor Jesus, no nosso íntimo, a semente da sabedoria, para que possamos ultrapassar esses momentos com o equilíbrio necessário. Que possamos, Senhor Jesus, nos momentos de tarefa, de trabalho, agradecermos a oportunidade da utilidade, a oportunidade da tarefa, a oportunidade de servir. Que possamos, entre amigos, agradecer, Senhor Jesus, a oportunidade do convívio. Que possamos, em família, agradecer, Senhor, as bênçãos de termos sobre o nosso teto amigos e problemas do passado, que estamos tendo oportunidades de mudar, de transformar e de conquistar amores. Que possamos estar abertos, Senhor Jesus, por tudo e para tudo que o Senhor tem designado para as nossas vidas. Obrigado por tudo e ser conosco hoje, agora e sempre. Assim seja. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus, que assim seja. Até o 149, né? Isso. Último domingo de março. Último domingo de março. E contamos com você, querido internauta. Até lá.